Olá, Thiago Degani pela Tempo Cirurgia Plástica. Você sabe o que são mamas tuberosas? Mama tuberosa é uma alteração anatômica das mamas acompanhada por assimetria mamária, base mamária estreita e areolas grandes. Essas alterações frequentemente vêm acompanhadas por repercussões psicológicas e sociais, especialmente em pacientes adolescentes. Se você tem mamas tuberosas, você tem que saber três coisas. Primeiro, mamas tuberosas não são uma doença, e sim uma alteração anatômica das mamas. Segundo, as mamas tuberosas têm tratamento. O tratamento é uma mamoplastia, uma cirurgia. E terceiro, você pode obter um excelente resultado com as mamoplastias, recuperando sua autoestima e sua qualidade de vida. Para saber mais e obter referências bibliográficas sobre esse assunto, acesse tempocirurgiaplastica.com.br. Até breve! Thank you.